hoje é dia de partilhar com vocês os filmes e as séries que andei a acompanhar durante o mês de junho. Olá pessoal, tudo bem? Então, como vocês já perceberam, eu hoje venho falar-vos dos filmes e das séries que andei a acompanhar durante o mês de junho. Em termos de filmes eu vi muita coisa, em termos de séries mais ou menos, e portanto agora vou partilhar tudo com vocês. Em termos de séries deste mês eu vou-vos falar apenas de duas, porque o resto ainda é um bocadinho nos segredos dos deuses, e vou falar-vos então de duas séries. A primeira é a série Barracuda, que é uma série australiana, é uma minissérie australiana, que eu já deixei a opinião no blog Serão no Sofá, que eu vou colocar na caixa de informações, e que nos fala sobre um nadador australiano com alguns problemas em termos de competição. Esta série é baseada num livro de um autor australiano, mas com descendências gregas, e portanto foi uma série que eu gostei, não adorei, mas foi uma série que eu gostei, e acho que traz um tema muito importante à tona, demanda competitividade, e portanto acho que é uma série que vale a pena ser vista. Eu já deixei a minha opinião lá, por isso passem por lá, leiam e comentem a dizer-me o que é que vocês acharam da série. A outra série que eu tenho aqui para vos comentar é que eu comecei a ver o Australian Survivor. Para quem me tem acompanhado nestes últimos episódios de filmes e séries do mês, eu tenho acompanhado, estou agora a acompanhar o Survivor, acompanhei a última temporada americana, quero começar a ver as temporadas americanas mais anteriores, mas vou também começar a acompanhar Australian Survivor, que agora começou de uma forma mais renovada, e eu estou a gostar bastante, ainda vou ainda para o quarto episódio, portanto ainda não vi muito, mas do que eu vi eu estou a gostar muito, acho que tem desafios muito interessantes, muito desafiadores, e eles estão numa ilha um bocadinho complicada em termos de chuva, portanto está a ser muito interessante ver como eles estão a aguentar, para além de que é uma série maior, foca-se muito mais nas peripécias e nas intrigas, e isso é sempre muito, muito bom. Para já, estou a gostar. Quanto a filmes, eu vi muita coisa este mês, portanto vou tentar ser rápida, também porque algumas coisas nós já falámos em podcasts, ou vamos falar, e portanto eu vou tentar não ser muito extensiva. Vou começar então pelo filme Wonder Woman, que é o podcast, que é o filme para o próximo podcast do Serão no Sofá, e portanto vai ter opinião muito brevemente, com e sem spoilers, mas dizer-vos apenas que conta a história então de uma das super-heroína. Confesso que este não é o meu tipo de filmes, mas como era para o Serão, nós decidimos ver, para também ser um bocadinho da nossa zona de conforto, e eu confesso que gostei muito, surpreendeu-me muito, eu estava à espera de não gostar tanto, e acabou por me surpreender muito. É um filme com um quê muito diferente de humanidade, isso foi aquilo que eu mais gostei no filme, e por isso é um filme que eu recomendo, mas quando o podcast sair eu colocarei o link aqui em baixo para vocês poderem ouvir. O segundo filme que eu vi este mês foi o Breakfast at Tiffany's. Nós lemos para o Clube dos Clássicos Vivos o livro Breakfast at Tiffany's, de Truman Capote, e eu então depois também vimos o filme, comecei a ver o filme até em Lisboa com a Catarina, mas adormeci, e depois acabei aqui em casa. É um bocadinho diferente o livro, portanto não é assim tão diferente como eu estava à espera que fosse, mas é um bocadinho diferente o livro. Conta-nos então a história da Tiffany, que é uma mulher um bocadinho despojada da vida e que encontra assim num dos seus vizinhos um amigo, e então é a partir daí que ela vai começar a contar a sua história e vão viver juntos uma aventura. É um filme que eu até gostei, não posso dizer que desgostei, visto separado de adaptação de um conto, porque é a adaptação de um conto, tem algumas diferenças, mas visto separado de adaptação de um conto, ele até tem os seus quês interessantes, é mais romântico do que o próprio livro, mas tem os seus quês interessantes, e eu não desgostei de todo do filme. Depois, eu vi um filme que eu já queria ver há algum tempo, que é o filme The Founder, o Fundador, que conta um bocadinho a história dos inícios da McDonald's. Eu até tenho um bocadinho de receio de o classificar como The Founder, o denominá-lo como The Founder, porque é o fundador. E o que é certo é que a história que é retratada neste filme não é o do fundador do McDonald's. A McDonald's era um restaurante criado por dois irmãos que inventaram na cabeça deles um sistema de fazer hambúrgueres de uma forma rápida, uma forma saborosa, mas de uma forma rápida, o que lhes rentabilizava tempo, faziam grandes quantidades e também poderiam vender mais barato. Ao mesmo tempo, no início do filme nós vamos acompanhar então a personagem principal do nosso filme, que é um vendedor de máquinas de milkshakes e que é um vendedor ambulante, e portanto vai de empresa em empresa a tentar vender estas máquinas de milkshakes, e o que acontece é que ele não tem muito sucesso, ele não ganha muito dinheiro neste momento, e há um dia em que ele recebe uma grande encomenda da McDonald's, deste restaurante destes dois irmãos, e encomendam assim uma grande quantidade, e ele acaba por ficar um bocadinho intrigado porque é que eles estão a encomendar tanta quantidade de máquinas de milkshake, e vai visitar então o restaurante e percebe-se que aquilo pode ser assim uma galinha dos ovos de ouro. O que acontece é que ele vai um bocadinho avante mais do que aquilo que era esperado e acaba mesmo por tirar-lhes o restaurante das mãos deles e da propriedade deles, e acaba por ser um bocadinho mauzinho em relação a eles. Sempre na busca do conhecimento, do dinheiro,
mas eu acho que até mais de um reconhecimento daquilo que estava a criar ou daquilo que estava a expandir, porque no fundo não foi ele que criou a McDonald's, não foi ele que inventou o método, foi ele sim que expandiu. Portanto, tem o seu quê de interessante pela parte da expansão e pela parte de como foi criado depois todo o império do franchising, porque é sobre isso que é o filme. O filme não é nada mais, nada menos do que a dar conhecimento às pessoas de como se criou o franchising do McDonald's e não propriamente da criação do McDonald's. O que é certo é que hoje em dia aquilo que se vê é o franchising do McDonald's e ninguém está a ligar em como o McDonald's apareceu. No entanto, é um filme muito interessante e que eu também recomendo. Depois eu vi o filme Planetário, que também tem a opinião no blog Cinemasofia, que eu vou deixar o link na caixa de informações, que conta-nos então a história de duas irmãs norte-americanas, em que uma delas, a mais nova, tem então um dom, que ela consegue comunicar com os mortos, e elas acabam por fazer sessões públicas, onde elas acabam por escolher uma pessoa do público e acabam por fazer uma sessão com elas ao vivo. Elas têm grande sucesso, elas estão neste momento a terminar uma turnê mundial, só que se apercebem que as pessoas já não estão a ligar tanto àquilo como elas gostariam e o dinheiro já não está a ser muito bom. É então que em Paris, na última viagem delas a Paris, elas acabam por receber uma proposta de um produtor de cinema para participar num filme, onde elas iam entrar também como as irmãs, as personagens delas iam ser as personagens da vida real delas. O que acontece é que o filme é muito bonito visualmente e mesmo até em termos das irmãs e da dinâmica das irmãs, mas para mim ficou a faltar muito sumo, muita coisinha ali no meio, coisas que eu explico na minha opinião e por isso vou deixar o link na caixa de informações para vocês visitarem. É um filme que eu recomendo, mas apenas e só pela sua parte visual e não sei se isso chega. Além que Natalie Portman está com uma atuação fantástica e é por isso que, também que eu o recomendo. Depois eu vi o filme Like Crazy, é um filme indie que eu já estava para ver há muito tempo e que também tem a opinião no blog Será no Sofá, que eu vou deixar o link na caixa de informações. Este filme conta-nos então a história de uma rapariga inglesa que vai fazer então, vai estudar para os Estados Unidos, está lá a fazer universidade. E numa das aulas que ela tem, ela acaba por conhecer um rapazinho e eles acabam por se apaixonar e por viver uma bonita história de amor. O que acontece é que ela, como sendo estudante, o visto dela terminaria logo no final das aulas, ou seja, ela não conseguiria passar o verão com ele, e a ideia seria ela ir à Inglaterra no verão, ela tinha lá umas coisas para fazer e depois tentaria retomar com o visto de estudante. O que acontece é que ela, por amor, acaba por decidir ficar durante o verão, contrariando as ordens do Estado, ou seja, ela violou o seu direito de permanência no país, saiu normalmente, ninguém lhe colocou entraves, mas quando tentou voltar à América, quando ela tentou passar os serviços de imigração americanos, ela foi mandada para trás, foi deportada, não foi deportada para sempre, foi durante algum tempo. O que acontece é que eles ficaram apaixonados, separados por um oceano, e a partir daí o filme vai contar então a história da sobrevivência deles e aquilo que eles fazem para continuarem a viver o seu amor. E o que é que acontece ao amor quando eles estão separados? Será que o amor sobrevive? Será que o amor não sobrevive? É um filme muito interessante de vários aspectos. Eu gostei muito deste filme, é daqueles filmes de amor que nós realmente nos preocupamos com aquilo que está a acontecer, com o qual nós realmente nos sentimos relacionados. Realmente pensamos, e se fosse comigo, como é que eu faria? Será que eu ficava? Será que eu ia atrás da pessoa? Realmente é muito interessante vários aspectos e é também um filme muito lindíssimo. Portanto, eu recomendo muito que vejam Like Crazy. Depois, eu fui ver ao cinema o filme The Mummy, A Múmia. Fui ver em IMAX 3D, foi a minha primeira experiência em IMAX 3D. E eu posso vos dizer que eu adorei o IMAX, adorei a sala da IMAX. É bastante boa, o ecrã é gigante, as cadeiras são confortáveis. O 3D eu dispensava imensamente bem porque o 3D não valeu para nada. Há um anúncio antes de começar o filme sobre o IMAX que tem mais 3D do que o próprio filme tinha, mas eu até compreendo, não deve ser fácil colocar o 3D em filmes que não são gravados em 3D. Eu fui ver A Múmia, eu não gosto muito dos filmes da Múmia, mas era o único filme em cartaz que estava em IMAX 3D. A Múmia conta-nos então a história de uma descendente de um faraó no Egito que acreditava que iria ser a herdeira ao trono, ela acreditava porque ela era a única filha, ele não tinha mais filhos, nem homens, nem mulheres, e ela acreditava que iria ser então a herdeira. O que acontece é que a mulher do pai dela engravida e ele tem então um filho homem, e esse filho homem passaria-lhe à frente na linha de herança. Ela então faz um pacto com o lado negro da força e acaba por se tornar uma pessoa má. E acaba então por matar o pai e o irmão e acaba por se tornar
uma pessoa muito maléfica. Os militares lá do sítio, não sei bem o que eles se chamam, eles acabaram por encontrar, acabaram por mumificá-la viva e acabaram por enterrá-la num sarcófago, num poço de mercúrio na Mesopotâmia, ou seja, bem longe do Egito. Nos tempos atuais, há um grupo que está a trabalhar com militares que andam a encontrar este tipo de coisas, que acabam por descobrir um bocadinho por acaso essas ruínas e acabam por retirar esse sarcófago para fora e levá-lo para Londres para o conseguirem estudar. O que acontece durante a viagem é que as forças negras que lá estavam dentro não estão assim tão adormecidas, nem estão mortas e acabam por ir então atrás dessas pessoas. É um filme de ação, é um filme interessante. Tom Cruise, no seu registro, acho que dos seus melhores registros, que é filmes de ação, e é um filme com ação, é um filme com história, é um filme interessante. A personagem que eu mais gostei foi, sem sombra de dúvidas, a Múmia, que é realmente uma personagem interessante em todos os aspectos em que ela aparece. A personagem que eu menos gostei foi a personagem feminina que acompanha o Tom Cruise, que é realmente a pior na atuação, em todo o filme, é a piorzinha. E o filme deixa assim em aberto para uma continuação, não sei se isso irá acontecer, não sei se deu dinheiro suficiente para que isso aconteça, mas é um bom momento de cinema, a sério. Recomendo muito por isso, porque é um bom momento de cinema. Depois eu vi 6 filmes de animação para um podcast sobre animação, e que eu vou deixar também o link na caixa de informações, e por isso é que eu não vou aprofundar muito sobre cada um destes filmes. Eu vi então The Book of Life, que é um filme sobre o Dia de los Muertos no México, e vai-nos contar então a história de 3 meninos que desde pequeninos que são amigos e que disputam o coração da Maria. São 3 meninos, mas são 2 meninos e uma menina. E eles os dois disputam então o coração da Maria e vão disputá-lo até serem grandes. Porque neste mundo em que o The Book of Life acontece, neste mundo da história, existe então a espécie do céu e a espécie do inferno, que para eles são a terra dos lembrados e a terra dos esquecidos. E em cada terra existe também um comandante, tal como na nossa história bíblica. E eles então vão apostar qual dos rapazes irá conseguir conquistar a Maria. E este será então um moto, muita aventura vai acontecer. É um filme muito lindo em termos de imagem, seria muito, muito bonito, mas eu estava à espera um bocadinho mais em termos de sumo, porque ele é bastante clichê e é bastante óbvio naquilo que está a acontecer na tela. Portanto, não consegui adorar. Outro filme que eu vi para esse podcast foi o The Triplets of Belleville, que é um filme com participação francesa e um bando de outros países que não inclui Portugal. Fala então sobre uma avó que cuida do neto e que, quando descobre que o neto gosta muito de andar de bicicleta, decide então incutir-lhe o objetivo dele ganhar o Tour de França. No dia em que ele chega para competir no Tour de França, ele então é raptado por uns homens bastante peculiares que o levam então para uma competição clandestina, onde as pessoas apostavam para ver qual dos atletas conseguia aguentar mais tempo a andar de bicicleta. Esta avó não desiste de encontrar o seu neto e é então que vai contar com a ajuda das 3 gêmeas, as triplets de Belleville, que são assim as velhinhas mais amorosas de sempre, que comem sapos. É então um filme muito interessante, é um filme muito bom em termos de banda sonora e esta avó é portuguesa. É uma personagem portuguesa no meio disto tudo e é muito engraçado porque este é um filme sem falas, ou raramente são utilizadas falas, e esta avó portuguesa no início do filme eu achei estranho porque aparece uma espécie de pega com o Gal de Barcelos e eu, qualquer coisa português, mas como ele não falava e ela não falava português, eu não sabia se era realmente ou não uma personagem portuguesa. O que é certo é que passado um bom bocado do filme ela começa a tocar piano e a cantar a casa portuguesa, aquela música, uma casa portuguesa com certeza, e eu fiquei de queixo caído porque era uma personagem portuguesa. E depois fui ver e Portugal não entrou na produção deste filme, que é muito, muito interessante conter aqui uma personagem portuguesa também, de que somos uma das comunidades maiores de imigração na França. Portanto, é um filme que eu recomendo muito, a sério, acho que vão gostar, é muito, muito interessante. E a banda sonora é fantástica, a sério, é muito, muito boa a banda sonora. Vi também o filme Nocturna, que é um filme espanhol que eu não adorei assim tanto. Nocturna é uma organização secreta que trabalha para que a noite exista, ou seja, há toda uma organização, existem os grilos, os pirilampos que estão nas luzes, existem aquelas pessoas que vão dizer às crianças o que é que elas vão sonhar, existem depois os gatos que ajudam a que as crianças durmam, portanto, toda essa organização trabalha para que a noite funcione. Só que há uma noite em que um menino
menino, o Tim, percebe que as estrelas estão a desaparecer e ele precisa das estrelas para conseguir dormir, e é então que ele vai em busca de salvar a Nocturna. É um filme divertido, é um filme bonito, mas faltou-me muita ação, faltou-me aqui muito sumo também neste filme para que eu conseguisse adorar por completo, e isso infelizmente não aconteceu. Mas é um filme muito, muito interessante do ponto de vista criativo. E também o filme Wrinkles, ou Rugas, que é novamente um filme espanhol, se eu não estou em erro, que é baseado numa graphic novel com o mesmo nome, Wrinkles, e foi assim um dos melhores filmes que eu vi este mês. É um filme muito, muito tocante. Conta-nos a história do Emílio. O Emílio é um senhor que começa a desenvolver um problema de saúde, e o filho acaba por achar que ele começa a ser um imbecil para ele e decide então colocá-lo num lar de idosos. Lá ele vai conhecer o Miguel, que é o companheiro de quarto dele, que é assim um senhor bastante à frente, que não tem família e que, quando percebeu que não poderia ficar sozinho, ele próprio colocou-se então nesse lar. Juntos vão viver muitas aventuras, principalmente a maior delas, que é tentar sobreviver num local onde eles não querem estar. É um filme muito interessante do ponto de vista emocional, sentimental, da história daquilo que nós fazemos aos nossos idosos no nosso país e em todo o mundo. É realmente um retrato fiel daquilo que acontece quando chegamos à terceira idade, e é um filme muito tocante, porque mesmo na terceira idade consegue-se voltar a fazer amigos, consegue-se tocar as pessoas e consegue ser uma melhor pessoa mesmo nos últimos dias da nossa vida. Por isso é um filme que eu recomendo muito e que eu vou querer ter na minha coleção, tal como a graphic novel, que eu quero muito ler. Por último, para esta categoria de filmes de animação para este podcast, eu vi o filme Mary and Max, que é um filme australiano, e é um filme tão, mas tão bonito. É um filme em stop motion, é um filme muito bonito mesmo. Conta-nos então a história da Mary, que é uma menina que eu acho que tem 8 anos, que um dia acaba por encontrar por arrancar a morada do Max, de uma lista telefónica, e acaba por lhe enviar uma carta para Nova York, que é onde ele vive. Ele, o Max, tem 40 anos e recebe então a carta em Nova York. E eles acabam por começar-se a corresponder e a tornarem-se amigos. Apesar da diferença de idades e das diferenças culturais, porque ambos são de dois pontos opostos do mundo, das suas vivências, das suas idades, eles começam a ser amigos, porque ambos se vão ajudar. Ela, porque ela tem pouca autoestima e sofre de bullying, ele porque sofre de autismo. Portanto, é um filme muito interessante, e acho que a maior mensagem que este filme nos pode transmitir é que nós podemos fazer a diferença na vida de alguém, seja o gesto que nós tomarmos, seja ele de que tamanho for. Um gesto, por mais pequeno que seja, pode mudar a vida de alguém. Por isso é um filme que eu recomendo muito. Outros que eu quero ter na minha coleção. Por último, eu vi dois filmes este mês. Vi o The Last Word. The Last Word foi uma das novidades que estreou este mês e eu vi. Conta-te então a história de uma senhora que era uma... Ela era fundadora de uma empresa de publicidade, uma das maiores da América, e ela acaba por, pelo seu feitio muito exagerado, ela acaba por ter problemas na empresa e acabam por colocá-la fora da empresa. Ela está a chegar a uma idade em que a morte se aproxima, e há um dia em que ela vê os obituários do jornal e percebe que aquilo que está lá escrito nem sempre é a verdade das pessoas. E ela então vai até ao jornal onde ela viu aquele obituário e contrata a pessoa que escreve os obituários para conhecer a sua família e para escrever o seu obituário. Só que no meio desta história toda, elas vão se tornar muito amigas e vão descobrir mais uma da outra do que aquilo que elas estavam à espera. É um filme que eu gostei muito, é mesmo bom para fazer uma pausa entre muitos filmes ou muitas coisas a acontecer na vossa vida. É aquele filme para vocês se sentirem bem, e é um filme mesmo para descontrair, por isso eu recomendo muito. Por último, este mês eu vi então Harry Potter e a Pedra Filosofal, que eu também já fiz vídeo aqui para o canal, por isso não me vou estar a alongar muito, mas foi muito bom rever este filme. Apesar das diferenças e de tudo aquilo que eu falei no vídeo, é muito bom voltar a rever e a ler esta história. Portanto, eu só podia estar muito feliz de ter tomado a decisão de fazer este projeto e de incluir nele também a revisão de todos os filmes. Por isso, é isso! Estas foram então todos os filmes e as séries que eu vi durante este mês. Espero que vocês tenham gostado de saber tudo aquilo que eu andei a ver. Partilhem comigo nos comentários o que é que vocês andaram a ver durante este mês, o que é que vocês andaram a ver em termos de séries e de filmes, se já viram algum dos filmes que eu falei aqui, o que é que vocês acharam dele. E é isso, espero que tenham gostado, um grande beijinho e até ao próximo vídeo. Tchau!